galerinha da internet, fala meus amores e minhas amorinhas do YouTube, tudo bem com vocês? E no vídeo de hoje eu vim falar pra vocês, eu vim contar pra vocês o dia que eu vi uma pessoa morrer esfaqueada na frente do meu estabelecimento em Balneário Camboriú. O dia fatídico foi eu não sei o dia do mês, acabei não verificando, mas foi o último dia útil do mês de julho de 2020, aquele ano, sabe, que iniciou a pandemia, né, ano passado. Foi numa sexta-feira, né, como eu disse, último dia útil, e eu estava muito de boa, lá com umas 11h30 da manhã. Vai ser um dia que eu nunca vou esquecer na minha vida. A gente tinha terminado o dia tranquilo, já tinha mandado os exames, já tinha lançado, feito todo o nosso trabalho do dia, para poder iniciar a faxina no final de dia ali. Aí eu tava com as duas colaboradoras minhas, a minha irmã, mentira, eu, minha irmã e mais uma colega nossa de trabalho, na frente da clínica, tomando um cafezinho, enquanto as colegas fumavam. De repente a gente escutou um grito, olha pro lado, tinha uma baita de uma negona esfaqueando o cara, bem na porta do nosso estabelecimento. E nós ficamos totalmente sem reação, né? Ela deu uma facada bem na barriga dele, e nós ficamos estáticos. A gente não sabia para onde correr, se nós íamos para dentro ou se a gente ia pro outro canto. Antes que a gente pudesse pensar, na hora que ela deu a facada, nós já escutamos um tiro. Aí que nós travamos mesmo, né? Se tivesse vontade de fazer xixi, fazia xixi ali na hora. Se tivesse vontade de fazer cocô, faria cocô ali na hora também, né? E tinha um policial à paisana, que provavelmente estava de folga. Eu acho que a placa nem de Balneário Camboriú não era, eu não tenho certeza, eu não lembro, né? Mas era um policial bonito, tava com a família, tudo ali. Ele tava até de chinelo, bermuda e chinelo. Ele deu um tiro pra cima. E a mulher simplesmente foi lá e deu outra facada no cara, e ele deu outro tiro. E se aproximou e se afastou a mulher do cara. O cara, ele era um andarilho que vivia ali perto da clínica. E ele tava almoçando. O que aconteceu pra ele levar a facada, não sei direito. Diz a notícia na época, boatos, as línguas, que ele. Ah, o pessoal, os moradores de rua mesmo, né? Que ele tinha agredido ela, que era a Senegona, era a namorada dele, que ele tinha agredido ela. E também, mais cedo, ela tinha pegado ele na cama com outra, né? Casos de família! Mas eu não sei se é verdade. Pode ser que sim, pode ser que não. O assunto mesmo é o que aconteceu, que eu vi, né? O cara tentando afastar e não podia, e não chegava perto dela. Eu só sei que ela deu uns tapinhas ali no policial e ainda conseguiu inferir mais um golpe no cara. Até que chegou mais um policial. Aí, policial uniformizado da PM, não, minto, foi um guarda municipal, e afastou ela. Só que eles não encostaram nela. Eles afastavam o cara esfaqueado dela, né? E ela ia para cima, indo para cima, indo para cima, e eles não faziam nada, né? E assim, juntando as pessoas para dentro, juntando as pessoas para ver o que estava acontecendo. E nós vendo de camarote do lado. E foi chegando os policiais, guarda. Aí chegou, e eles não podiam tocar nela, porque, gente, né, a Maria da Penha, o homem não pode tocar na mulher, né? Infelizmente, aqui no Brasil, o policial não pode encostar numa mulher. Então, eles não fizeram nada, eles só ficavam afastando o cara esfaqueado. Até que chegou a minha heroína, gente, eu sou apaixonada por ela, tá? Não sou lésbica, mas olha, dava uns catos, viu? Chegou uma baixinha loirinha da PM. Todo entroncado, chegou já dando a porrada na negona. Ela botou uma negona no chinelo. A negona era duas vezes maior que a baixinha, tá? Que é a policial, que é a PM. E nisso, o PM que chegou com ela foi registrar a ocorrência e perguntou para uma outra mulher do outro lado o que estava acontecendo. E eu, que tenho meus ouvidinhos, né, aguçados, assim, de fofoqueiro, já fiquei de zóio não, né, de ouvido, na conversa. E ela falou: é um absurdo! É um absurdo! É um absurdo! O policial deu um tiro no cara, deu dois tiros no cara, eu vi! Ele deu dois tiros, abuso de poder! Abuso de poder, tem que prender esse policial! E eu peguei, cheguei e falei assim: oi, oi, desculpa, o que que aconteceu? Falei assim: o policial deu um tiro no cara! Tava todo mundo pasmado que o policial deu um tiro no cara! Eu falei assim: mas você viu? Eu vi, assim, você viu o que aconteceu? Eu não vi, é o que me contaram! Aí o policial olhou pra mim assim: você viu? Eu falei assim: policial, eu estava do lado do ocorrido. Eu vi o que aconteceu. Assim, a negona chegou esfaqueando o cara. Ela falou assim: hã? Assim, se não fosse policial,
ali, essa negona não ia só esfaquear o cara, mas como ia vir pra cima da gente? Porque ela estava transtornada das drogas, bêbada, drogada, ela era muito maluca. Assim, então, assim, o policial, a paisana, ele tava paisando, ele passou e viu primeiro, ela ferindo o golpe da faca no cara. Ele atirou para afastar, ele deu dois tiros para cima e afastou a negona. Aí chegou a ambulância e levou o cara, né? Falei assim, ah, então foi isso que aconteceu. Eu falei assim, foi isso. Eu não sei o que aconteceu antes para acontecer os golpes das facadas, mas, né, eu sei o que aconteceu durante ali. Eu falei pro policial, assim, o porquê ele levou a facada, eu não sei. O policial falou assim, o que que ele estava fazendo? Você, a negona não estava aqui. Assim, ele estava almoçando, ele perguntou se ele podia sentar ali no lugar para comer. Eu olhei para ele e falei assim, desde que você não deixe sujeira, você pode comer aí. Só depois que você comer, só levanta e junta suas coisinhas e vai embora. Porque aí daqui a pouco volta os atendimentos do estabelecimento. Ok, a gente não tem esse problema com eles ali. A gente só tem um problema quando eles deixam sujo, né? Assim, ele foi pro policial, falou assim, e eu fiquei tomando café aqui com as meninas, conversando, e eu só escutei um grito e um tiro. Que eu olhei, a mulher estava esfaqueando o cara, estava em cima do cara, a marmita no chão, a mulher em cima dando, referindo o golpe de faca no sujeito, e o policial veio. Se não fosse policial, o cara teria morrido. Eu acho que ele não morreu, porque a ambulância chegou e ele estava bem. Agora, depois, eu nunca mais vi o sujeito por aqui, né? Eu nunca mais vi ele. Trocou, essa negona eu vejo direto, mas ele eu nunca mais vi. Foi mal aí, galera. Perdi esse take. Continua o vídeo. Em Bombinhas, nós vimos um cara pelado no meio da rua, batendo punheta, né? Ele lá em Zimbros, o cara tava tacando terror nas pessoas, entendeu? Chegou o policial, pediu pra ele, foi todo educado policial, pedindo por gentileza pra ele ir embora. Ele realmente não foi nele, foi educado. O cara agrediu o policial. O cara agrediu o policial. O policial simplesmente deu uma chave de pescoço no cara e deitou no chão. Só que filmaram só a parte que o policial deu a chave de pescoço no rapaz e deitou no chão. E qual foi a mídia? Policial abusa o poder e espanca turista. Eu fiquei tipo, isso é mentira? Eu comentei no diarinho na época. Falei assim, gente, eu vi. Não foi isso que aconteceu. Eu estava trabalhando. Faz 6 anos isso. Falei assim, eu estava trabalhando. Eu estava na pizzaria do meu namorado na época. Que hoje não é mais meu namorado. Mas na época era. Falei assim, nós vimos o acontecimento. Entendeu? Então, assim, não era assim. O pessoal aqui distorce as coisas que acontecem. Filmam trechos, não só aqui como no país inteiro. Filmam trechos e distorcem. Existe policial abusivo? Existe policial abusivo. Existe policial que abusa do poder. Existe policial corrupto. Mas, gente, não é todos, não é a maioria. Ah, é a maioria. Não, não é a maioria. Ah, eu fui abordado pela polícia, apontaram arma pra minha cara, isso é uma injustiça, eu vou bater a boca. Gente, aqui em Balneário Camboriú, eu já fui várias vezes abordada pela polícia com fuzil na mão. Agora, há pouco tempo, um rapaz do BOPE me parou e apontou a arma na minha cara. Ele apontou um fuzil na minha cara, mandou descer do meu carro, mandou revistar o meu carro com a arma apontada pra mim. Aí ele olhou pra mim assim e falou, tem alguma coisa no carro? Eu falei assim, pode olhar? Eu falei assim, não tenho nada. Foi aí que ele se ligou que estava com a arma na minha cara. Ele falou assim, ah, desculpa, você não precisa pedir desculpa, você está fazendo o seu trabalho. Entendeu? Ele não foi estúpido comigo, porque ele estava se protegendo, entendeu? Porque eu poderia ser bandido e querer ali aproveitar uma deixa dele ali e dar um tiro nele. Isso é, entendeu? Eles têm que se proteger. Então, quando o policial aponta uma arma para você, em um momento de trabalho dele, de abordagem, não é que ele está abusando o poder dele. Entendeu? Muitas pessoas acabam querendo discutir com o policial, muitas pessoas acabam querendo desrespeitar. Porque o policial, querendo ou não, ele é um soberano de nós aqui. A gente não pode querer bater boca com o policial, a gente não pode querer questionar e querer bater boca. Não é repressão. Minha opinião não é repressão, é respeito. Porque no momento que invadirem a nossa casa, no momento que tentarem nos assaltar, no momento que tentarem nos estuprar, no momento que tentarem alguma coisa contra nós, é um policial que vai vir nos socorrer. Independente se o policial é corrupto ou não, se é bandido ou não, é ele que vai vir nos socorrer. Entendeu? Então, nós temos que respeitar um pouco mais essa profissão. É uma profissão muito perigosa, muito perigosa.
É uma profissão que o policial acaba tendo muitas vezes medo da própria família. Um policial, ele tem medo da própria sombra. Os policiais, eles têm terrores noturno. Entendeu? Porque eles têm horário para sair de casa, mas nunca tem um horário para voltar. Você nunca sabe se quando você é policial, se você vai sair de manhã e se você vai conseguir voltar para ver, para dar um beijo no teu filho. Entendeu? Eu sou filha de policial, aposentado, graças a Deus. Então, toda vez que meu pai saía para trabalhar, eu não sabia se eu ia ver meu pai. A vida de um policial não é fácil, nem para a família do policial é fácil. Ai, você tá defendendo policial porque teu pai é policial. Meu pai era policial civil do interior, né? Graças a Deus ele é aposentado. Mas eu sempre tive muito orgulho do meu pai, porque meu pai nunca foi corrupto. Não que eu saiba, é claro, né? Mas, gente, como eu disse, a vida de um policial não é fácil. E eu tô vendo e eu observo que, principalmente, assim, as pessoas com um certo escalão ali querem meter a boca no policial, eles querem se fazer o melhor, ser o melhor. Entendeu? O policial que vai te defender, o policial é que vai te salvar, é o policial que vai te socorrer, entendeu? Primeiro, antes de um médico. Se você sofre um acidente, quem vai chegar primeiro ali é um guarda. Se for na BR, é a Polícia Federal. Se for dentro da cidade, é a Guarda Municipal. E logo em seguida vai vir ou o bombeiro ou a ambulância do SAMU. Entendeu? São todas umas profissões muito dignas e louváveis. De respeito, entendeu? Eu não vejo, é muito difícil ver um cidadão respeitando um policial. Olha, um policial quando ele fica na mira, não fica só o policial, fica a família inteira, entendeu? Então, como eu disse, o policial ele já sai muitas vezes nervoso de casa, não com as pessoas, mas com medo de não poder voltar para dar um beijo no teu filho. Então, quando eu vejo uma pessoa discutindo com um policial porque ele o abordou numa blitz, ele abordou numa investigação, principalmente aqui em Balneário Camboriú, quando acontece de ter uma perseguição, é porque a coisa é pesada, é traficante, atrás de bandido, de coisas pesadas. Então eles acabam parando carros de carros, eles acabam sendo um pouco estúpidos, mas não é que eles estão querendo se abusar, entendeu? Eles estão querendo exercer o trabalho deles para nos proteger, proteger os cidadãos do bem. Então, as pessoas têm que começar a ter mais respeito pelos policiais. E parar de querer filmar trechos de coisas que aconteceu e não enviar o que aconteceu. As pessoas distorcem a mídia. A mídia é distorcida. Só que as pessoas têm que aprender a distinguir o que realmente está acontecendo e contar a verdade. Porque são profissões e profissões e vidas em jogo. Porque o policial não fica só na mira de bandido, fica na mira deles mesmo, entendeu? Por exemplo, assim, eu posso ser policial, meu colega é policial, mas meu colega é corrupto. Tem uma notícia minha, meu colega pode ser meu inimigo, entendeu? Então, o policial ele não está sujeito só na rua, mas sim também no seu próprio batalhão. Então, eles pisam em ovo a vida inteira depois no momento que entram para a polícia. E eles entram para a polícia para servir e proteger. Sim, tem policial corrupto. Sim. Tem policial que não presta, mas tem muito policial que presta e que paga o pato por causa de uma meia dúzia que não presta. Aprendam a respeitar. Só aprendam a respeitar, porque é uma profissão perigosa. É o primeiro, independente se ele é corrupto ou não, vai ser o primeiro profissional que você vai pedir socorro quando dá uma merda na tua vida. Foi assaltado, policial. Foi ameaçado, policial. Foi estuprado, gente, é policial. Entendeu? Questão polícia, tudo você vai fazer dessas coisas. Primeira coisa que vai acontecer, você vai procurar o 190. Entendeu? Então, aprendam a respeitar essa profissão que é linda e digna e super perigosa, tá? Deixa a tua opinião aqui no meu canal. Se você discorda comigo, vamos conversar. Pode pôr aqui, só, gente, só não me xinga, tá? Que é a minha opinião. Então, deixa o teu comentário aqui. Curta o meu canal, comenta e olha, se alguém souber a notícia do cara que foi esfaqueado em Balneário Camboriú, se ele tá vivo, me manda uma notícia aí, tá? Que eu estou curiosa. E obrigada ao policial que, né, um ano já atrasado, mas obrigada ao policial que interferiu primeiro na briga desse casal, porque ela poderia ter afetado mais pessoas naquele, mais pessoas.
Ela poderia ter atingido mais pessoas e eu poderia ter sido uma dessas vítimas. Já quase fui uma vez. Mas esse vídeo para outra. É um outro assunto para outro vídeo. Se você quiser saber o que que aconteceu, que eu já fui ameaçada por esse pessoal de Balneário Camboriú, curta, comenta, compartilha e deixa o teu like. Eu já falei, curta, né? Comenta aqui. E me segue na outra rede social. Beijinhos e tchau, tchau!